Aí vocês estão se perguntando por que o pneu Nildo tá correndo atrás do cachorro Nildo. Toda vez que eu passava ali, parava no posto de gasolina com o meu dono, o caminhão Nildo. Ele vinha mijar em mim. Tanto pneu, tinha 12 pneus o carro, era aquela bitrem. Ele só mijava em mim. Só mijar em mim. Falei, rapaz, tu para de mijar em mim onde eu te pego. Que nada, rapaz, que nada, rapaz. Tá é preso. Falei, tá certo. Vinha descendo a 324 ali, rapaz. E ele já preparando pra mijar. Outro caminhão. Eu falei, pera aí que eu te pego, filho do aí. E desprendi, piquei o pé atrás dele. Tu se bate em mim. Cala a boca, filho. Falando picar, desgamentou. Eu lhe pego, cachorro.